A Arte de Fazer Amigos apresenta Mamãe Bebê, sua revista na TV. Oferecimento BCU Guardando uma Esperança de Vida e Pequerrucho Móveis Infantis. Gente, eu tô aqui na Pequerrucho, em Santa Felicidade, Manuel Ribas. Fica em frente à Charlotte, ao lado da Farmácia Popular. É isso, né, Fábio? Isso, com o Fábio, nosso primeiro patrocinador da revista na TV, Mamãe Bebê Revista na TV. É o nosso primeiro patrocinador. Tenho muito carinho especial por ele e pelo BCU, Daniel do BCU. Mas nós estamos aqui na Pequerrucho para apresentar para você, porque agora toda semana você vai ver ofertas, vai ter promoções aqui da Pequerrucho, que hoje é uma das lojas que tem novidades, produto de primeiríssima qualidade para oferecer para você, mamãe, que está nos assistindo. Fábio, é um prazer estar aqui com você. Prazer é meu, Alexandre. Sucesso na feira, né? Isso, com certeza. Poxa, feira foi maravilhoso. Acima das nossas expectativas, com certeza. E vamos falar um pouquinho do que você tem aqui, Fábio. Tá, vamos lá. Então, assim, aqui é bem ali como você disse, a gente trabalha com coisas diferentes, né? Com algumas marcas diferentes, umas marcas que aqui em Curitiba, principalmente, ninguém trabalha. Um exemplo, Lenox, a gente trabalha com o carrinho da Lenox, com os produtos da Pupi, produtos da Brinque Móveis. Então, a gente tenta trazer, agregar coisas novas ao nome da nossa loja. Quem falar Pequerrucho vai estar lembrando de, opa, Pequerrucho tem coisa. Exatamente, sempre novidades. Novidades. Fábio, mostra pra gente como é que é esse carrinho aqui, que só falta ter teto solar então, e... Então, esse carrinho aqui, esse carrinho praticamente ele faz tudo. Ele é um carrinho com bebê conforto sai, pra você utilizar no carro, tá? Bebê conforto, depois você pode utilizar esse daqui, sai. Você pode encaixar, desencaixar essa parte de cima, para você utilizar ele depois como Moisés. Moisés. A gente coloca a alcinha dele aqui, utiliza ele como Moisés, para você montar e desmontar. Deixa eu só encaixar ele aqui rapidinho. Encaixou, montar e desmontar. Tu puxa para cima, ele dorme, desmonta o carrinho. Então, isso que eu digo, são coisas diferentes, carrinho 100% de alumínio, diversas cores, diversos modelos também. Aqui na loja a gente não tem todos, né? A gente trabalha com alguns só, aqui para a gente expor a marca e mostrar a qualidade da marca. Em cima disso aí, o cliente tem uma linha, uma gama muito grande de produtos onde ele pode escolher. Então, gente, você não pode deixar de vir até aqui a Pequerrucho. É uma loja gostosa, tem estacionamento lá atrás. E quem vier pelo programa Arte de Fazer Amigos, com o quadro Mamãe Bebê, sua revista na TV, você vai sempre trazer alguma coisa especial. Sempre uma coisa especial. E vou falar aqui para ti uma coisa que eu não podia fazer, hein? Vou manter os preços da feira, da feira da gestante. Eu tenho um encarte aqui. Quem vier pelo teu programa, com o encartezinho lá ou sem ele, eu vou fazer uma pressão extremamente especial. Então, gente, olha, eu sempre digo que não tem como você comer caviar e pagar preço de arroz com feijão. Não desmerecendo o arroz com feijão de forma alguma, mas o arroz com feijão é bem mais barato. Eu nunca gostei de vender preço, a briga para o preço é muito grande. Mas o que ele está fazendo não é nada além de trazer você, de fidelizar você como cliente. Então, venha tomar um cafezinho com o Fábio, venha conhecer e, obviamente, se falar que veio pelo programa, você ainda vai ter mais alguns benefícios. Fábio, muito obrigado. O endereço está no seu vídeo aqui, é Manuel Ribas, que número? Isso, na Avenida Manuel Ribas, número 6449. Tá? A gente está ao lado da farmácia Preço Popular, ao lado da Nissei 24 horas. Em frente à Charlotte lá. Em frente à Charlotte. É muito fácil de achar a gente aqui, isso aí não tem erro. Então tá bom. Um abraço, muito obrigado e a gente volta daqui a pouquinho. Confiança e saúde. Respeito ao ser humano. Atendimento extra-hospitalar. Plantões de 6, 12 e 24 horas. Qualidade e efetividade de atuação. Profissionais em atendimento particular cuidando do bem mais precioso, a vida. Confiança e Saúde. Assistência domiciliar. 3262-9496. O BCU traz até você o que há de mais moderno em tecnologia de armazenamento de células-tronco. Coletadas no momento do nascimento do seu filho, este material já é utilizado com sucesso no tratamento de várias doenças. É a nova era da medicina regenerativa acessível para a sua família. Células-tronco do cordão umbilical. Você merece saber tudo a respeito. Agende seu atendimento em Curitiba pelo 41-41-1451. Banco de cordão umbilical, guardando uma esperança de vida. Em breve, em Curitiba, o lançamento da Casa do Futuro. Aguardem.